Salve, salve galera, aqui é o Rosa, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Stonkscraft, galera! Hoje a gente vai fazer um processinho para poder duplicar os minérios, algo bem básico e bem simples para a gente não perder tanto recurso, certo? E depois a gente vai dar um rolê pelo mapa, dar uma visitada na casa dos outros participantes e deixar um presentinho para eles. Beleza, galera? Então é isso, assiste o vídeo até o final e bora jogar! Bom, galera, como vocês estão vendo, eu tô com a cabeça de baleia, certo? Bom, como vocês podem ver aqui, galera, a gente já tem aqui, ó, no mapa, a base do Carlin, a base do Forever, do Brunin, a base do Apu. Só que é o seguinte, deixa eu aproveitar e comer aqui. O que que eu fiz? Eu esqueci de marcar no mapa, mas eu deixei, eu coloquei a mão na Waystone deles, ó. E aí a gente entrou na rede, tá vendo, ó? LGJ, Forever, e aí a gente pode ir lá visitar eles. Vamos visitar todos eles hoje no mapa, pra gente fazer isso daqui a pouco. Porque primeiro, no último episódio, a gente fez aqui a nossa Diamond Divine Rod, certo? E eu falei pra vocês vender ela na loja, mas eu não vou fazer isso não, galera. Não vou fazer isso não. Não sei se vocês viram aí, mas meu querido amigo Carlinhos, ele deixou um comentário no nosso último vídeo falando assim que gostaria de comprar uma Divine Rod para ele poder usar. Eu acho que ele deve estar precisando de diamantes. Como o Carlinhos é um cara muito gente fina, assim como todo mundo que participa aqui, eu resolvi mudar. Não vou fazer mais a lojinha lá no spawn não. Pelo menos não desse item. Eu vou fazer uma Divine Rod de diamante para todos os participantes. É! Eu quero que vocês vão lá no canal de todos eles e a reação deles a hora que eles abrirem o presente, tá? Vamos trabalhar nisso agora, galera. Ó, ontem em live a gente correu atrás dos olhos de aranha. Tá aqui, ó, Spider Eye. Tem os nossos diamantes, eu deixei aqui nessa caixinha aqui, ó. Essa caixinha aqui, galera, é uma caixinha de correio, ó. Meio box, tá ligado? Fazer um envelope e colocar algum item dentro dele, certo? Quem tiver, quem não tiver, aí a gente coloca num baúzinho mesmo. Vamos ver se a gente consegue colocar uma Divine Rod dentro. Aí, ó, coloquei um envelope. Pode estar clicando em nenhum item. Ah, aqui, ó. E aí a gente coloca o negócio e assina. Beleza, beleza. Vamos deixar ele aqui? Ó, esse aqui, ó, é um presente do nosso querido LG. Eu já vou abrir já pra nós ver o que tem aí, mano. E galera, eu quero mostrar pra vocês isso daqui, ó. Eu não abri em live pra abrir com vocês, hein, ó. É um presentinho do nosso querido LG. Vamos abrir ele aqui pra ver o que que é. Olha, a Travelers Backpack e um presente. Olha que beleza, olha que beleza. Outra mochilinha pra nós, galera. Olha que bonitinha essa daqui, hein. Essa daqui é a padrãozinho, galera. Olha, ela é bem bonitinha também, cara. Nossa. Mas da hora, da hora, da hora. Deixa eu abrir ela aqui, tirar. Eu não vou usar ela agora, porque essa mochilinha a gente só usa quando a gente vai pegar muitos itens. Colocar ela aqui do lado da nossa. Ó, as duas mochilinhas. Vamos fazer coleção de mochila, galera. Deixa sua sugestão aí de lojas que a gente pode fazer, galera. Tá, uma das primeiras coisas que a gente tem que fazer, galera, é o co-generator do Actual Addiction. Tá, vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer é a co-generator. Essa máquina aqui, ó. Vamos fazer aqui o Core Generator. Isso aqui é uma máquina. Ela gera energia, tá? A gente coloca ela aqui, coloca o carvão dentro e ela começa a queimar e começa a gerar energia. Aí, agora a gente precisa a furnace primeiro, porque a furnace ela já cozinha o ferro pra gente, tá ligado? E aqui tá a furnace. Ela já é pra funcionar já. Ó, que belezura. Ela já puxa energia direto desse cara aqui pra ela, tá ligado? Olha que maravilha. E aí a gente já vai colocar ferro pra passar ali, mas só a quantidade que a gente precisa pro crush. 3 barrinhas de ferro. A gente tem 3, a gente vai colocar só 3. 1, 2, 3. Apenas isso. Nada mais que isso, beleza? Beleza? Puxar ela pra esse baú e por baixo aqui, ó, fazer a ligação pro sistema que vai ficar desse lado aqui, certo? A gente vai tirar essas mochilinhas daqui. Ó, a mochilinha que o meu querido LGJ me deu. LG é tão fofinho. É tão fofinho. Vamos colocar elas aqui, galera. Galera, agora que todos os nossos itens já foram processados, vamos fazer um organizador de item facinho? Sim, galera, eu estou falando Simple Storage, galera. Para fazer o Simple Storage, a gente precisa desse Storage Network, do Storage Request, desse cabo aqui, ó. E por último, do Storage Link.
cable, que é feito com o mesmo cabo aqui anterior. Pronto, galera, já tô com todos os itens aqui na mão, certo? Vamos cortar aqui, ó. Vocês estão vendo que eu trouxe todas as coisas pra cá, né? Vocês devem estar se perguntando como é que eu fiz. Aqui tem o carry-on, galera. A gente consegue mover os itens, certo? Carregar eles na mão assim, ó. Então eu coloquei todos os nossos Smalls Creature Storage aqui. Joguei todos os itens dentro dele. Tudo bagunçado, tá uma zona. E tudo que a gente precisa agora é conectar esse cara. Primeiro bloco é esse daqui, que ele é a interface do mod. O segundo bloco é esse aqui, que é o CPU do mod, que dá vida pra esse cara. E o terceiro é esse Storage Link, que ele vai fazer o quê? Ele vai ler o que tem dentro dos baús. Esse cara aqui, ele não usa energia, não usa nada. É um sistema mais barato possível pra gente ter uma organização de itens. Por último, vamos colocar nosso Storage Cable aqui para conectar tudo. E aqui a gente tem todos os itens. Olha que maravilha. Fala se não é da hora. Olha aí então. Olha lá. Bonito. Nossa senhora. Jogar com mod é muito legal, galera. E aqui a gente vai fazer nosso Storage Remote Cable. Clica aqui. E agora a gente tem o controle remoto de longe. Olha que maravilha. Olha isso. Se eu não me engano, ele vai até 64 blocos de descanso, de distância. A gente tá até mais longe até. Curtiram, galera? Agora a gente vai fazer aquela segunda parte do vídeo que eu falei pra vocês, que a gente vai fazer as Divine Rod. E vamos levar pra todo mundo, certo? Vamos dar uma Divine Rod pra todo mundo. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Divine Rod. Vamos lá entregar todos esses presentes pra todos os participantes? Agora a gente vai comer uma maçãzinha, galera. Belezinha. Bom, vamos lá. Vamos entregar o presente pra todo mundo, galera. Vamos levar essas três aqui. Vamos ver pra quem a gente entrega primeiro. Bora lá, galera. Partiu, mano. Aí, galera. Chegamos aqui na casa do meu querido amigo LGJ. O jogador mais fofo do servidor. Certo? Que isso? Misericórdia! Eita! Que isso, cara? Ele tem algum bicho ali que é hostil, cara. Vamos lá. Vamos criar, vamos colocar aqui. Vamos assinar. Eu assinei? Pro Nerd House. Vamos colocar aqui. Aê! Já foi uma, já. Vambora. A casa do nosso querido LGJ. O jogador... O que que o LGJ é, galera? É tão fofinho! Vambora, vambora. Vamos pôr... Ah, ó, o Forever eu sei que ele tem a caixinha também. E aqui a gente coloca pra ele. É nóis! Vambora! Aí, galera, estamos chegando aqui na casa do Aposentos, ó. Divine Rod, vamos assinar, certo? E vamos colocar aqui dentro. Vamos subir aqui, galera. Aqui é a casa do Bruninho, tá aqui em cima. Matrix Revolution, vamos colocar aqui, certo? Ele vai vir aqui dentro, vai ver que tem um envelopinho. Ficou faltando só o do Carlinho, que eu vou esperar ele ficar online pra entregar em mãos, né? E o do Deletinho, que a gente vai entregar lá agora. Só que o do Deletinho, galera, eu não vou mostrar, eu não vou gravar. O do Deletinho, se vocês quiserem ver como é que foi a entrega da Divine Rod na mão dele, vocês vão lá no canal dele assistir como é que foi, ó. Bom, galera, já estamos chegando aqui na casa do Carlinho, ó. É ali na frente, ali, ó. Olha lá, galera, olha lá a casa mais bonitinha do servidor, ó. Vixe, dá um orgulhão aqui. Deixa eu passar pra cá. Oi, de casa, tem alguém aí? Oh. Aê, e aí, Carlinho, cadê você? Aê! E aí, meu querido? E aí, cara? Fiquei sabendo aí, me contaram aí que você tá precisando de uma ajudinha pra achar diamante, é verdade isso? Ah, velho, tava precisando de um sisteminha pra achar diamante aí, sabe? Boa! Cara, seus problemas acabaram. Olha o que eu trouxe pra você. Nossa, mas quanto que custa aqui, velho? Cara, não é dinheiro. É de graça, velho. Pega não. Aí pela amizade nossa aí, pega aí, sério, mano. Pode ir. É. Oh, mas isso aqui é muito caro, velho. É modo diamante que você gastou. É nada, cara. Depois que você faz um desse aí, diamante passa. Não deixa de ser problema, você vai ver, cara. Mas como funciona, velho? Que eu não sei. Eu vi lá seu vídeo lá, parece que ele mostra o diamante assim no mapa, né? Cara, você tem alguma mina aqui perto? Alguma caverna, alguma coisa assim? Vixe, pior que eu não tenho, velho, porque é aqui perto, eu acho que já tá tudo minerado nas cavernas, né? Vamos lá naquela caverninha lá que você foi. Eu sei que ela é meio ruim, mas você vai ver, a gente vai achar alguma coisa lá. Vamos lá, então, vamos lá. Eu só não sei se eu tô boa de comida aqui, velho. Tem bastante bicho lá, você me protege? Cara, eu só tenho uma tocha, você tem tocha aí? Ixi, tá meio... Tá iluminado lá? Tá iluminado. Ah, eu fui então lá beleza. Já. Peixão aqui, ó, peixão aí, ó. Nossa! Cadê?
Sai fora, mano. Esse bicho aí, sai fora esse bicho aí, mano. Olha o tamanho da boca dele, mano. Sai daí, mano. Aí, chama. Aê, que doideira, cara. Em vez de dar uma volta na cara, foi quebrar a montanha aqui, meu Deus do céu. Aí, ó. A mina tá aqui atrás, ó. Chegamos. Aê, da hora, velho. A mina natural. Deus, olha só, já tem uma picaretinha ali, mano. Quer ver? Tá piscando algum lugar já? Vai olhando aí. Vou dar uma mineradinha aqui, ó. Ainda nada. Será que tá funcionando isso aqui, Ross? Tá, funciona, pô. Ô, louco, cara. Pera aí, toma aqui na sua mão. Vê se você consegue achar. Eu vou minerando e você tenta achar, beleza? Tá. Ó, já piscou. Cadê? Tá aqui, ó. Pega ele aí. Como? Que pra mim não funciona? Funciona sim. Vai olhando ao redor. Olha lá. Nossa, isso aqui. calma aí. Tem quatro, parece. Não é possível. Olha pra você ver. Funciona, cara. Olha aí, ó. Tem diamante meu, véi. Olha o bicho aí, vi. E ele só pega de monte, cara. É cruzei, né? Falei pra você que ia ter. Olha aí, ó. Caramba, mano. Caraca, que irado, velho. Muito legal, cara. Aqui, ó. Tá piscando. Pode ser? Tá piscando. Vê aí. Tá na nossa frente. Caraca, mas cadê? Na areia? Aqui, ó. Aí, achei. Aê, boa. Tem tochinha pra iluminar? Não tem, vou pegar uma ali atrás. Olha só, House, mais diamante aqui pra nós, velho. Aê, cara. Bom, é isso, velho. Você pega ele, vai achando diamante, depois, Carlinhos, você faz os outros, tá ligado? E aí você junta todos eles e aí pronto, você não vai mais precisar de minério nunca mais. Nossa, então, só nesse pouquinho aqui nós já catou 10 diamantes, House, olha só. Então, se você continuar, cara, você vai achar mais ainda, ó. 10 dimas, cara. Nossa, então, que beleza, velho. Agora eu quero saber um negócio, velho. O quê? Como que não vai sair daqui? Sei lá, cara. Vai ficar perdidão aqui, velho. Bom, já chegamos já, Carlinho. Que beleza. Só que, ó, eu ainda preciso de dar mais uma coisinha que é pra você poder me visitar lá quando você quiser, cara. Ô, aí, louco, ó. Mais um presente, velho? Que é isso aqui? Isso aí é uma pedra de teleporte. Olha, que legal. Onde que eu posso colocar? Você pode onde você quiser. Eu acho que eu vou colocar ela aqui, ó. Depois você pode até fazer um altarzinho. O Apu fez um altar pra ela, ficou bem bonitinho. Então eu vou colocar ela aqui na casa da amaldiçoada. Eita, pega, coloca ela aí. Então, pera aí, House, quebrar aqui essa escada aqui, ó. Eu vou fazer depois a casa da amaldiçoada aqui no servidor. Olha, insira o nome da pedra. Isso, bota seu nome. Né? Não, bota seu nome. Ah, Carlin, então. Carlin do Play. Isso. Aí. Olha, House, ficou escrito aqui na pedra. Aí eu clico nela, pronto. Olha lá. Ah, eu vou na tua casa e clico na tua casa daí, né? Aí você vai lá na minha casa e tem uma dessa. Aí você clica lá, pronto, você tá na rede, ó. Se eu clicar aqui, ó. Obrigado, Ras. Qualquer coisa. Ai, meu Deus, o esqueleto vai matar eu, velho. Ai, morri. Nossa, morreu pro esqueleto doido, velho. Caraca, que final foi esse? Pô, tá aqui essas coisas. A mochilinha, lembra que a mochilinha ela não fica dentro do negócio, hein? Bom, galera, então é isso, certo? Aqui tá o House bravo, que na verdade não tá bravo com nada, não. Tá muito do feliz, certo, galera? Eu quero agradecer muito o apoio que vocês estão dando pro canal. O apoio que vocês estão dando pra essa série. Muito obrigado, tá? Muito obrigado mesmo, galera. Então foi isso, galera. A gente deu presente pra todo mundo. Vai lá no canal de todo mundo ver a reação deles e vem contar pra mim aqui nos comentários. Lembrando que a gente faz live todo dia na Twitch, 7h30 da noite. Cola lá que a gente tá... ar vivo, mano, certo? Então é isso, galera, espero que tenha gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreve no canal, ative as notificações para não perder mais nenhum vídeo. Vejo vocês no próximo. Um grande abraço, valeu!